Beleza, galera? Agora no último circuito aqui para terminar lá, já trabalhei a parte de saída do gol, que foi com a cordinha, com um corrado. E agora eu tô fazendo a parte final. A parte final que eu falo que eu vou fazer mais um circuito rápido com ele aqui. É caída lateral, rasteira. Rasteira em cima da cordinha, rasteira, meia e alta. Só que é assim, ele vai pegar, pular, pular e cair no chão. Do outro lado, a mesma coisa. E do alto, ver se eu consigo ou mandar direto para ele para facilitar ele e para aproveitar o máximo da altura dele. Beleza? Tranquilo? Pronto? Pula, pula, rasteiro primeiro. Viu? Vai. Isso, faz o giro e deixa a bola. Faz o giro e deixa a bola. Saltou. Isso. Busca mesmo, vai, saltou. Busca, isso, faz o giro, deixa a bola. Vai, vamos. Isso. Beleza, cara, isso aí. Não entendi. Sim, só que eu quero um pouco mais de explosão, certo? Oh, pegou, defendeu a bola, espalmou, levantou, já vai do outro lado. Eu vou esperar você. Agora é alto, né? Meia. Deu pra dar cansada bem. Viu? Depois a gente dá um descanso lá. Vai ser quatro bolas, pula, pula e vai. Eu vou jogar com a mão. Pula, pula e vai? É, você quer direto? Direto mesmo. Certeza? Certeza. Ah, tem a projeto de altura aqui pra pular. Não, não, mas é. Se não, sim, eu entendo. Vai na bola, eu vou. Procurar mandar na reta lá. Tá. Caiu, pegou, fez o giro. Deixa a bola. Tenta puxar. Se não der pra pegar, espalma a bola. Uhum. Beleza? Espalma a bola, faz o giro. Já vou mandar. Vou esperar você levantar pra buscar aqui. Tá. Fica mais no meio pra mim. Aqui, ó. Vai, vem, vem. Isso! Boa, faz o giro. Boa, Conrado. Vai, vai. Isso! Ótimo! Vai, vai. Boa, boa, vamos, vamos. Isso! Ótimo! Faz o giro. Vamos, vamos! Isso! Excelente bola, cara! Isso aí! Pelo menos você vê, se a bola for no gol, dá uma relaxada. Se a bola for no gol, você tá na bola. Ótimo! Vai gravando.